Olá, esse aqui é o 840G1, notebook da HP corporativo, ótimo para trabalho. Vou mostrar para vocês aqui as configurações dele. Estou vendendo por R$ 875 apenas. Posso entregar em alguma estação de metrô. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. Olha aqui a configuração dele, Intel Core i5 de quarta geração corporativo. Pouquíssimas marcas de uso ou quase nenhuma. O notebook está semi-novo. Ok? Não se esqueçam de se inscrever e deixar um like. Ok? Agradeço pela visualização e espero que façam algum negócio comigo.